Qual que é o principal motivo que faz a pessoa decidir se cuidar? Porque isso pode levar décadas. Isso pode levar décadas. Geralmente pela dor. Algo que cause dor. Mas assim, pela dor emocional. É isso que me gerou essa dúvida final aqui. Olha, pela dor emocional a pessoa vai ou só pela dor física? Olha, o que eu pego no consultório e em plantão é dor física. Física. Depois vai se revelando outras dores. Porque a pessoa não reconhece o problema pela emocional. Você tem que cutucar. Sim. Ela vai porque ou tá com dor ou porque quebrou. Ultimamente é muita fratura. Pandemia pra cá, fratura e dor.